Oi? É um instalador. É isso que eu tô olhando aqui. Homem-Aranha. Ele pensou que. Você tava gravando. Como é o nome do vídeo do YouTube que a gente gravava? Crianças da Nossa Rua. Te mando depois lá. Quem é esse aqui? É o novato Nicolas, né? Arthur e Marlon já é conhecido já. Ele também pode participar? Ah, sendo filmado agora. Hã? Já vai pra internet já. Ele não entende, não. Olha, se calma agora. Ele não fala nada. Duda gostou de Nico, não. Ah, Duda gostou de Nico. Ele é mudo, Oi?